Chegou a hora de pedir a sua pizza para o bem, em prol do Grupo Arco-Íris, por apenas R$ 40. Os pontos de venda são Grupo Arco-Íris, Lambisco, Consultório Dr. Eduardo Prado e Blackout Store. A retirada será no sábado, dia 5, das 10 às 14 horas, com venda de chopp no local. Para mais informações, 19-3556-1842. Ou 19-99104-1834.